Mais uma vez, graça e paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quantos podem dizer amém? Quem está muito feliz aí, levante a sua mão. Quem está muito triste, fica com a mão baixa. Amém. Aleluia. Deus é bom, é ou não é? Abra a sua Bíblia, nós vamos hoje falar um pouco a respeito de algo muito bom para a nossa vida cotidiana, para mantermos comunhão. Então, abra sua Bíblia no livro de Tiago. Tiago. Quantos acharam? Digo amém. Vejo que tem muita gente pedindo misericórdia aí, né? Tiago está no final da Bíblia, depois de Gênesis, perto do livro de Hebreus. Amém? Aí aqueles que não estão acostumados com a Bíblia falam: que bicho é esse, pastor? Que tem o nome de Hebreu. Ah, é um dos livros da Bíblia. Aleluia! Quantos acharam? Digo amém. Nós vamos, Tiago capítulo 3. Vamos ver o que Deus tem para poder nos ensinar nesta manhã. Eu quero falar nesta manhã a respeito da bênção e da maldição no que tange à língua. Amém? Um bom tema, não é? Nossa, só ouvi uns três amém aí. Então vamos lá, vamos fazer a leitura. Meus irmãos, não vos torneis muitos de vós mestres, sabendo que havemos de receber maior juízo, porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça no falar, é perfeito varão, capaz de refrear também todo o corpo. Ora, se pomos freio na boca dos cavalos para nos obedecerem, também lhes dirigimos o corpo inteiro. Observai igualmente os navios, que, sendo tão grandes e batidos de rijos ventos, por um pequeníssimo leme, são dirigidos para onde queira o impulso do timoneiro. Assim também a língua, pequeno órgão, se gaba de grandes coisas. Vede como uma fagulha põe em brasas tão grande selva. Ora, a língua é fogo, é mundo de iniquidade. A língua está situada entre os membros de nosso corpo e contamina o corpo inteiro, e não só põe em chamas toda a carreira da existência humana, como também é posta ela mesma em chamas pelo inferno. Pois toda espécie de feras, de aves, de répteis e de seres marinhos se doma e tem sido domada pelo gênero humano. A língua, porém, nenhum dos homens é capaz de domar. É mal incôndito, carregado de veneno mortífero. Versículo 9. Toda a igreja, por favor. De uma só boca procede bênção e maldição.
meus irmãos, não é conveniente que estas coisas sejam assim. Acaso pode a fonte jorrar do mesmo lugar o que é doce e o que é amargo? Acaso, meus irmãos, pode a figueira produzir azeitona ou a videira figos? Tampouco de água salgada pode dar água doce. Vire para quem está do seu lado e diga assim: qual tipo de fonte você é? Águas amargas ou águas doces? Podeis assentar. Meus irmãos, eu gostaria que você prestasse bastante atenção. Repito, gostaria que você prestasse bastante atenção. Porque o intuito desta palavra, o intuito deste momento, eu creio que Deus quer abrir os teus olhos. Deus quer nos ensinar nesta manhã como proceder na nossa vida. Nota-se que o tema desta mensagem é bênção ou maldição extraído da língua. Nós acabamos de ler que Tiago diz que não é fácil segurar a língua, mas também coloca que o inferno pode usar a sua língua. Eu vejo que muitas pessoas trocam ou espiritualizam coisas que não deveriam espiritualizar. Tem coisas na Bíblia que Deus fala, que os homens de Deus diz, que é questão de bom senso. Não é o espiritual, mas é uma questão de bom senso. Eu acredito que cada um de nós que estamos reunidos aqui, nós temos um pensamento. Se nós fôssemos darmos ou avaliarmos a nossa vida, nós daríamos de 0 a 10, eu creio, que quando fala sobre a língua, nós daríamos de 6 para lá para cada um de nós. Eu não acredito que teríamos muitas pessoas que daria 2,5 para si, dizendo que a sua própria língua é usada pelo inferno. Dizendo que a sua própria língua é usada pelo diabo. Eu creio que nós daríamos notas para nós de 6 para lá. E olha, que eu acredito que muitos poucos ficariam no 6. Sabe por quê? Porque nós já erramos, às vezes, na nossa própria avaliação, na forma de nós podemos avaliar o certo do errado, o santo do profano. Aonde nós nos perdemos? Eu vou abrir um parênteses nessa palavra de hoje, para poder falar um pouco a respeito exatamente quando nós observamos aquele versículo que diz: buscai primeiro o reino dos céus, e as outras coisas não serão acrescentadas. Se fôssemos perguntar aqui a respeito deste versículo, a grande maioria, para não dizer todos, iriam levantar a vossa mão dizendo que coloca Deus em primeiríssimo lugar. Porque vem ao culto uma vez na semana. Outros porque vêm à igreja 3 vezes na semana.
Outros porque não falam palavrão. Outros porque simplesmente se acham mais santo do que os outros. Mas o que seria realmente colocar Deus em primeiro lugar? Jesus fala sobre isso. Jesus fala que aquele que não deixar pai, mãe, e vai dando uma lista vasta, por amor de mim, não é digno de mim. Então nós começamos a ver que a avaliação nossa, a nota que nós damos para nós mesmos, muitas vezes, ela não é a nota que o próprio Deus daria para nós. E nos escondemos atrás de uma vasta misericórdia de Deus. Mas esquecendo que na grande misericórdia de Deus, também existe uma infinita justiça de Deus. Que não pode uma coisa atrapalhar a outra. E Deus é tão correto que quando Ele entra com a justiça dEle, a misericórdia não entra. Se você for ler a Bíblia, principalmente no Velho Testamento, você vê que Deus tem hora que entra e diz assim, exatamente as palavras, eu retornarei para vós. Isso quer dizer que quando Deus resolve a se afastar, é por causa que nós estamos cheios de iniquidade. A misericórdia de Deus, ela é infinitamente grande. Quilométrica, vamos dizer assim. Mas a justiça de Deus também é. Agora, fechando parênteses e entrando dentro desse texto, que agora acabamos de ler, esse texto está dizendo, Tiago começa a mostrar-nos exatamente, nos primeiros versículos, como que tudo neste mundo é controlado. Começa a expor e dizer que um navio tão grande é controlado mesmo com vento contrário, com um remo tão pequeno. Quando ele fala a respeito do cavalo, que o cavalo é colocado sobre ele uma mordaça, que controlando a boca do cavalo, pela boca se controla todo o seu corpo. Repita após mim, em mim mesmo existem condições. Repita bem alto, em mim mesmo. Em mim mesmo há condições de abençoar ou amaldiçoar. Diga, em mim mesmo. Bate assim no peito, diga, em mim mesmo. Há uma condição de ser, de jorrar água doce ou amarga. Tiago mostra que realmente é muito difícil, e principalmente no versículo 7, ele começa a dizer que exatamente os animais, ele nos compara a uma situação tão difícil, que ele diz assim, os animais irracionais têm muito mais condições de ser domados, de ser controlados do que nós mesmos. Eu comecei dizendo que nós não tem como espiritualizar tudo, tem coisas que é coerência, tem coisas que eu é que vou decidir.
Aí você olha para mim e diz assim: pastor, se o Tiago está dizendo que nós não conseguimos domar, como que o Senhor não quer que nós não espiritualizamos isso? Como que o Senhor está dizendo que isso é uma questão de coerência? Então eu vou te ensinar, porque eu estou aqui para isso. A Bíblia, quando ela fala sobre a língua, ela diz exatamente que a língua incendeia um bosque, toda uma floresta. Você pode, preste atenção, a maldade ela tem condições de dominar toda uma sociedade, influenciar toda uma sociedade. Para que você saiba, uma revolução em uma cidade, em uma nação, começa exatamente por um comentário. E que incendeia todos. E que muitos vão em direção por causa daquela ideia. Às vezes tem pessoas no meio que nem sabe a procedência e o final que vai dar. Mas ele está ali porque ele ouviu. Ele só concorda porque ele ouviu. Não é que ele analisou, não é que ele ponderou determinadas situações, não. Ele simplesmente ouviu. Então, o Tiago está dizendo que a língua é realmente um membro, que se ela for controlada, todo o corpo será abençoado. Tiago está abrindo aqui para nós, dizendo as seguintes palavras: ei, se você, se eu, se nós controlarmos a nossa língua e passarmos a abençoar, o que vai acontecer? Viveremos dias melhores. Hello? Tem alguém aí? Diga para quem está do seu lado: eu posso ser melhor. Aleluia. Aleluia. Preste atenção, em todo relacionamento existe uma condição da língua. O que, que é isso, pastor? É isso que eu quero te dizer. Em todo segmento de um relacionamento existe a procedência da língua, da fonte exatamente que jorra águas doces ou amargas. Deixa eu te fazer uma pergunta para você entender. Como que está o seu relacionamento com Deus? Está fraco, pastor, está ruim, está difícil. Então, sabe o que está acontecendo? Você parou de falar com Deus. Você parou de ler a Bíblia. Você já prestou atenção que quando nós lemos com os olhos, nós estamos lendo com a língua também? Então, todo relacionamento, ele tem um segmento para o lado bom ou o lado ruim, usado pela língua. Seu relacionamento conjugal, seu relacionamento amoroso, com seu namorado, com seu noivo, seu relacionamento com seu filho, com a sua filha, seu relacionamento com teu pai, com a tua mãe, teu relacionamento com teu patrão. Há pessoas que são boas de trabalho, mas há pessoas que, mesmo sendo boas de trabalho, conversa demais no trabalho e perde o trabalho. Já vi pessoas que perdem o trabalho porque fica demais na net. Demais. Isso é fatal. Outras pessoas perdem o trabalho por causa de muita amizade demais no trabalho. Então, todo segmento de emocional, ele também nos leva a exatamente ao fator linguístico. E aonde é que nós podemos, então, mudar
melhores. Por causa da fraqueza humana, a tendência a esse pecado é muito grande. A língua nunca, escute bem, nunca será totalmente dominada. Aí parece que eu enfraqueci um pouco a minha mensagem. Mas não. Eu estou mostrando para você que a língua, ela nunca será totalmente dominada nesta vida. Então, pastor, eu tenho que continuar do mesmo jeito, falando sem pensar e achando o que eu não deveria achar? Como que é isso, pastor? Deixa eu seguir, segue comigo que eu vou te mostrar. Porém, usar a língua para edificar, quando nós somos cristãos, servos de Deus, nós aprendemos a dominar a língua debaixo da graça. Aleluia. Nós, vou repetir, nós conseguimos dominar a língua quando nós, como cristãos convertidos, nascidos de novo. Porque tem muitas pessoas que acham que o nascimento de novo é simplesmente levantar a mão, participar da Santa Ceia, batizar e outros ritos necessários no cristianismo. Mas antes de batizar, é um nascimento de novo. Jesus fala sobre isso com o jovem rico. Jesus ensina sobre isso quase todo o tempo da sua estadia na terra. O nascimento de novo, ter uma vida nova, uma reconciliação. E o que que acontece? Que quando nós estamos debaixo da graça de Cristo, nós crescemos espiritualmente. Aleluia. E quando nós crescemos, o que que acontece? A intensidade do desejo da carne, ela desce e a graça começa a subir. Então você começa a crescer espiritualmente. Crescendo espiritualmente, teu relacionamento com teu filho melhora. Aleluia! Crescendo espiritualmente, teu relacionamento conjugal melhora. Crescendo espiritualmente, você, ah, mas pastor, você não sabe o jugo que eu tenho sobre a minha vida imposta sobre mim. Carrega jugo quem quer, porque no dia que eu levantei a minha mão, aceitei a Jesus como o único e suficiente Salvador da minha vida, mesmo sendo uma pessoa nascida no Evangelho. Mas levantei a minha mão e aceitei a Jesus como um indivíduo, como um ser humano. Eu estava dizendo, Senhor, a partir de agora, que já não vivo eu, mas que o Senhor viva em mim. Aleluia, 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 aleluia. Vivendo debaixo da graça é a única forma de controlarmos este pequeno membro que pode trazer a maldição para dentro da sua vida eternamente. Ah, você não acha que tem hora que dá vontade de falar tudo que eu quero, gostaria de falar? Oh. Principalmente para você, como pastor, como homem de Deus. Oh. Você acha que não tem hora que dá vontade de pegar e falar com a pessoa que você está ali tendo aquele diálogo, aquela a resolução de algum assunto? Você não acha que você que não dá vontade, você não é chegado de dar aquela resposta? Oh, meu pai,
Acorda, irmão, somos humanos, somos servos de Deus, mas somos humanos. Corre sobre a nossa veia, dentro da nossa veia um sangue. Nós falamos do Espírito de Deus, mas somos carne. Mas agora essa carne só será mortificada quando nós realmente entregarmos a nossa vida em espírito e em verdade. Eu disse para Deus, quando eu tinha a idade de 12 anos, Deus, eu não quero ser como meu pai. Olha, um rapaz fazer uma oração dessa natureza. O que que leva uma criança a fazer uma oração dessa? Uma criança que não sabe de nada. Uma criança que não entende nada da vida. Mas uma coisa estava sendo tratada comigo. Exatamente. O Espírito Santo, a graça e o conhecimento da sua palavra. E eu conseguia discernir o certo do errado. O santo do profano. Daragashubi akandalamahasi. Olha aqui para mim, você só simplesmente tem jugo sobre a sua vida se você quiser. Aí eu aprendi com meu pai, eu aprendi com a minha mãe a ser assim. Aí eu faço isso, eu sempre digo, retenha as coisas boas para a sua vida. Ah, mas o senhor não sabe, a vida me levou a isso. A vida te levou a isso até o ponto que nós aceitamos a Jesus. Agora quem vai te levar é a graça dominadora sobre a tua vida. Levante a tua mão e adora ao Senhor. Quando muitas das vezes nós pegamos o pão, partimos o pão e tomamos o cálice e bebemos, nós estamos naquele momento dizendo, eu estou em comunhão. Eu estou em comunhão. Ora. E Deus, como é que está te dando a nota? Por tudo que você falou o mês inteiro. Eu conheço igrejas que na semana da Santa Ceia, elas param para jejuar. Participam da Santa Ceia jejuando. Só se alimentam depois. Eu acho isso tudo muito lindo, maravilhoso. Porém, existe algo que não podemos esquecer. Santidade não é uma semana. Santidade não é um dia. Santidade é o mês inteiro, os dias inteiros. Aleluia! Não é simplesmente 12 horas do dia que eu jejuei. Não, e agora eu já entreguei, eu faço o que eu quiser. Não! Existe sobre nós uma... Oh, meu Pai! Oh, alabagaçubi acai. Eu tenho, né, que ainda está vivo, um primo que ficou desviado por muitos anos. Quando ele retornou para Jesus, eu venho de uma família de sacerdotes. Como pastor, muitas das vezes ele dizia, ah, que vontade. Fulano me pegou numa hora muito boa da minha vida. Que hoje eu estou convertido, hoje eu sou um pastor, hoje eu tenho um rebanho, e tudo isso me leva a acreditar que eu não posso dar 5 minutos para voltar na vida de antes, senão eu dava uma porretada na cara de fulano, eu arrebentava ele todo. Mas hoje, algo não me deixa mais ser o velho homem. Aleluia, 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 aleluia. Levantando para a santificação. E quando ele diz, Tiago, abre a sua boca e fala do veneno. No versículo 8, a língua, porém, num dos homens é capaz, nenhum dos homens é capaz de domar. É mal. É mal incômodo.
carregado de veneno. E ele termina o versículo dizendo: mortífero. Vira para o teu irmão e fala assim: eu posso te matar, ou eu posso te dar vida. Dependendo da palavra que você usar, você pode matar um irmão, você pode matar uma pessoa, você pode acabar com a pessoa que está do seu lado, com uma palavra. Somente uma palavra. Você pode jogar a autoestima da pessoa lá embaixo. E a pessoa nunca mais conseguir se levantar. Você acha que isso vai ser cobrado de quem? A Bíblia diz assim: é lícito que há um escândalo, mas ai daquele que provém o escândalo. Diga comigo assim: eu fico com o jugo, se eu quiser. Deus não só nos deu livre-arbítrio para poder decidir com quem eu devo fazer, com quem eu devo ficar, se eu devo ficar ou se eu devo ir. Não! Deus nos dá o livre-arbítrio para conseguir discernir, se eu quiser, a deixar, se eu quiser, eu abandono o pecado, se eu quiser. Eu deixo a vida velha, se eu quiser. Se eu tomar uma posição, o que acontece muito no regimento, no segmento evangélico? Há uma porta muito grande de entrada, mas também há uma porta muito grande de evacuação. Mas nessa porta que sai muitas pessoas, está justamente isso que eu vou dizer. Pessoas que vão no altar, pessoas que se entregam, pessoas que choram, pessoas que dizem para Deus: Senhor, a partir de hoje eu faço um concerto com o Senhor. Senhor, a partir de hoje eu serei uma nova pessoa, eu estarei na igreja. E faz aquela coisa mais linda, aquela oração que os céus parece que... O céu já te conhece, né? Daí a pouco, passa algumas semanas, você está na mesma de volta. Triste. É triste olhar e ver. Pastor, o que é que acontece que eu não consigo me erguer e me estabelecer? É porque você ainda não deu a atenção para aquilo que é santo na sua vida. Aquilo que você deveria dar lugar, em primeiro lugar na sua vida, você deixa ele no segundo, no terceiro, no quarto, no quinto, no último. Hello? Alguém me ouve? Tem alguém aqui? Você acha que Deus está falando com você ou com seu irmão? Aleluia! Forte! Forte! Uma irmã ontem em um aniversário me perguntou: pastor, o que o senhor acha das brincadeiras que nós fazemos, ouvimos a respeito das línguas estranhas? Falei: olha, até certo ponto, tem nada a ver. Chega, passa de um certo ponto, saiu dos limites. É complicado. Você já imaginou? Você gostaria de alguém chegar para você e começar a falar: gordinha, careca, olha o carequinha. Olha, nariz grande. E daí por diante? Você gostaria que as pessoas ficassem martelando todo o tempo ali, fazendo crítica ao seu nome e tudo mais? A não ser que você tenha um nome assim: 1, 2, 3, 4 de Oliveira. 1, 2, 3 de Oliveira 4. Aí é difícil, alguém vai sorrir. Então, exatamente é isso, nós muitas das vezes esquecemos das coisas que deveríamos esquecer. Nós não esquecemos, mas sim pegamos aquelas que deveríamos parar de fazer e não paramos.
se torna comum à nossa vida. Eu costumo dizer que uma pessoa que fala demais, ela não é bem consigo mesma. E a melhor profecia é essa que você está recebendo agora, viu? Não é a de quinta-feira, não. Do culto dos milagres. Pastor Wesley indo até você, colocando a mão e profetizando sobre a sua cabeça. Oh, maravilha. Quinta-feira aqui estava forte demais. Quem estava aqui quinta-feira? Foi demais, foi muito lindo. Foi o encerramento da campanha. Não, foi até bom o Wesley Rosa não ter vindo. Que me deu mais tempo, né? Para poder ministrar. Senão ia virar vigília. Oh, irmãos. Maravilha. Mas essa daqui é seu crescimento. Aleluia. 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 Aquilo que deveríamos rebater, aquilo que deveríamos sair da zona de conforto, nós não rebatemos. Muitas das vezes, a igreja em si, toda a igreja, principalmente evangélica, não estou falando da nossa específica, mas a igreja evangélica, ela passa por ataques sempre. Sempre. E quando a sua igreja passa por ataques, o que que você faz? Você fala bastante. Mas com quem você deveria falar, você engole. Não fala nada. Não diz nada. Mas quando reúne, todo mundo tem o que falar. Eu achei tão interessante, e de uma certa forma, tem coisa que não fede e nem, não fede nem, o que é aquilo que fede? Nem fale. Mas exatamente, hoje de manhã me mandaram um vídeo. Falaram comigo, olha, me fizeram uma rede com inúmeros pastores, me colocaram junto e postaram esse vídeo. Dê uma olhada. Falei, isso é notícia velha. Agora que você está sabendo, a pessoa, pois é, eu vou fazer um vídeo e vou rebater esse vídeo. Tem hora que você não precisa falar. Alguém vai falar por você. Aleluia. Mas há momentos que você precisa se posicionar. Mas há momentos que você já está posicionado. E esse discernimento só quem está no Espírito. Eu acho tão interessante. Igreja Assembleia de Deus de Londres é uma igreja simplesmente vitoriosa. 15 anos de vitória. Tem coisa que não devemos contestar. Não devemos dizer, não devemos falar, porque já está aí, está patente, está visto. Quando alguém fala mal de nossa igreja nesses 15 anos, arrebentam, mexe com a moral do pastor, não pergunta se ele tem filho, se ele não tem, se ele tem esposa, se ele não tem, arrebenta, fala, faz o que quer, não levanta um para poder ir para a mídia e tentar defender e falar alguma coisa a favor. 15 anos. Aí no dia que levanta alguém que tem voz e que pode falar, porque conhece, revoltam. Revoltam. Porque quando falaram da moral do pastor, não levantaram conselhos e tudo mais e papapá. Ah, irmãos, é muita palhaçada. Tem tempo para isso não. Sabe por quê? Porque o trabalho que eu estou fazendo me requer o tempo até da minha família. Tem tempo para ficar rebatendo isso não. Agora, a você já é diferente. A você já é diferente. Porque tem hora
que quem faz a nação não é o presidente. Quem faz a nação é o povo. Lembra da revolução que deu no Brasil? Diretas já. Era o lema. O que, que aconteceu? O presidente da época militar foi deposto. Primeira eleição na democracia brasileira. Pronto. Quem faz é o povo. Agora tem horas que não é o povo. É a liderança. O momento que o Brasil está vivendo agora. Não é o povo. É a liderança que tem que consertar. Eles tiraram dos trilhos. Eles têm que pegar e colocar nos trilhos. Coerência. Então eu tenho que saber a hora de agir, a hora de falar e a hora de recolher a minha significância. Essa madrugada, pastor Marco Feliciano me chama e fala comigo, dando gargalhada. Esse povo quer subir às minhas custas. E aí, o que, que eu fiz? Tive que rir também, né, irmãos? Sabe por quê? Porque é o seguinte, manda quem pode, obedece quem tem juízo. Dentro da minha casa, eu abro a boca, eu falo. Tem horas que eu fico calado. Assim procede a minha filha. Assim procede a minha esposa. Tem hora que ela fala, tem hora que ela prefere ficar calada. Isso se chama-se sabedoria debaixo da graça de Jesus. Aleluia! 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 Você já imaginou? Você já imaginou? Jesus agora nervoso com o diabo, porque exatamente o diabo disse que vai recolher um número maior de pessoas. Poxa, foi eu que criei esse povo. São criatura minha e eu dei a eles o livre-arbítrio. Não é você que está levando eles para o inferno. É eles que pegaram na sua mão e disse, me leva, que eu estou indo. Tio Guedinha é contigo. Deus tem a sua maneira de agir na nossa vida, mas Ele nos deu exatamente a decisão. Eu decido, eu quero estar junto, eu decido, eu quero separar, eu decido, eu quero ser abençoado, eu decido, eu quero ter filhos, eu decido, não vou ter filhos, eu decido, a decisão está na minha mão, se eu quero ser bênção ou se eu quero ser maldição. Hello? Tem alguém aí? Alamantaragassubia. É eu é que decido para que lado que eu quero ir. Aleluia. Aleluia. Nós vamos partir o pão daqui a pouco. Aleluia. E aí você tem que decidir exatamente o que é que você quer para a sua vida. Para a sua vida. Aleluia. Porque Deus já decidiu o que Ele tem para você. Agora Ele deixou na sua mão. Porque Ele não quer que você siga como um cavalo segue na vida. Agora eu preferi, em vez de ser escravo do diabo, eu preferi ser escravo de Deus. E eu vou te explicar o que é isso. Eu preferi, em vez de carregar o jugo do diabo, eu preferi carregar o jugo do Evangelho de Cristo. Aleluia. Porque o jugo do Evangelho de Cristo é liberdade para a minha vida. E o jugo do diabo é a escravidão eterna no inferno com o diabo e seus anjos. Eu decidi. É uma questão de coerência, consciência. Eu decido para que lado eu quero que a vida me leve. Aramanto e decaiaço. Aramanto e candalahas. Aleluia. Eu decido. Eu decido. Aleluia. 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 Deus é Pai.
Deus é Pai. Para que lado você está indo? Qual é o tipo de fonte que está jorrando sobre você? Eu vou repetir. Qual é o tipo de fonte que está jorrando da sua vida? Você vê que o apóstolo Paulo, ele rebate a qualquer pessoa na sua vida cristã. Ele ensina como você e eu, como proceder. Deixa eu te dar um exemplo. Fácil. As mães que estão tendo filho, principalmente primeira viagem aí. Grita com seu filho. Xinga na frente do teu filho. Chora demasiado na frente do teu filho. Briga com teu esposo na frente do teu filho. Mãe, e estou dizendo também para o pai. Sabe o que vai dar? Um desvio emocional no seu filho. Agora, que amor é esse que você ama tanto seu filho? Aonde é que você acha que você está levando a sua vida? Porque muitos pais hoje estão, aqueles que estão velhos com Alzheimer, simplesmente não lembra. Mas aqueles que Deus não permitiu eles terem um problema mental, eles estão velhos e dizendo assim: se eu pudesse voltar lá atrás, eu faria tudo diferente para que meus filhos não possam estar sofrendo o que estão sofrendo hoje. Você está entendendo a questão? Agora, uma vez que você agora é adulto, já não é aquela criancinha, e a sua mãe ou seu pai não conseguiram gerar sobre você uma vida cristã, uma vida no evangelho, não conseguiram, talvez por mais que tentou, mas você agora tem um trauma, você tem uma situação, você tem um problema que você não fala para ninguém. Aí é a hora de você dobrar o seu joelho e ser sincero com você mesmo. Dizer: Deus, eu vou pegar essa mala velha que eu carrego, vou deixar ela na primeira esquina. Eu não vou colocar ela nas suas mãos, não, Deus, que eu posso pegar. Não vou colocar na mão do diabo, porque ele vai me acusar sempre. Mas eu vou jogar ela no mar do esquecimento. E eu vou começar uma vida nova, falando palavras novas, palavras afáveis. A Bíblia diz que uma palavra afável, ela desvia o furor. Aleluia. Olha a fonte boa, ela desvia o furor. Fulano, vem que vem gigante sobre você, seja usado pelo diabo, por ele mesmo, ou em qualquer circunstância da vida, mas agora você tem o controle do Espírito Santo de Deus, porque você jogou a mala que te trazia tristeza, a mala que te trazia horrores da tua história de criança. Alahas, diga comigo: eu preciso fazer esta fonte jorrar água doce. Não posso misturá-la. Aleluia. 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 Tem alguém aí? É tão bom, olhe bem como que Deus criou o homem.
Você vê que todo tempo, de geração em geração, Deus vem falando: olha, o que eu fiz com seus pais, o que eu fiz com seus pais, o que eu fiz com seus pais, olha o livramento que eu dei aos seus pais. Ei, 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 preste atenção, você deve ser a referência de Deus na terra, e não a referência do erro do teu pai, do erro da tua mãe, do erro do teu irmão, do erro do teu patrão, do erro do Beltrano, do erro do Ciclano. Ei, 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 você não pode ser a referência do erro daquele homem ou daquela mulher. Você tem que ser a referência exatamente de Deus na terra. Aleluia! Quando alguém olhar, o apóstolo quando diz assim: ei, já não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Ele quer dizer: ei, se me pegar no tempo velho, eu mato esses cristãos todos. Que era isso que ele fazia. Eu vou jorrar água amarga de uma tal forma que ninguém vai querer estar junto comigo. Mas se eu começo, mas ele lembra na hora: já não vivo eu. Vira para o teu irmão e fala assim: é uma questão de coerência. Ou eu vivo em Cristo, ou eu vivo em mim, ou eu vivo no meu passado. Aleluia. Aleluia, é uma questão de coerência, e não adianta fingir, não tem essa fonte que dá água, bolt, que dá as duas, que joga a doce e a amarga ao mesmo tempo. Pastor, mas eu estou vivendo isso. É que na realidade você ainda não se achou, não se encontrou em Cristo. Não se encontrou em Cristo. Porque na hora que você se encontrar em Cristo, você passa a jorrar um tipo de água só. Aleluia. Aleluia. Diga comigo: a minha descendência saberá o que Deus fez por mim. Tem uma música das últimas, da última cantora, por exemplo, que eu tenho colocado aí. A minha descendência. Aleluia, aleluia, aleluia. Diga comigo: a minha descendência saberá, saberá o quanto eu lutei para que Deus cumprisse a sua palavra em mim. A minha descendência saberá, saberá, saberá que só em Cristo faremos proeza. A minha descendência será diferente, será diferente da descendência dos meus antepassados. Você hoje é uma referência dos seus antepassados. Agora você vai ser referência do seu filho. Você vai ser referência da geração futura. Quando eu cheguei aqui nessa terra, começamos a trabalhar. Aí nós fomos, começamos a procurar os pastores dessa terra. Quando nós começamos a conviver, nós começamos a ver que nós, eu comecei a perceber que se eu continuasse, eu não iria conseguir chegar ao final. Eu não iria conseguir fazer o que Deus tinha me chamado para fazer. Chamei minha esposa. Falei: amor, se nós continuarmos com esse pensamento, com saudade da terra de lá, e ainda, junto com essa situação que nós estamos observando, nós não vamos conseguir. A nossa mão vai estar fraca. O que que Neemias fez, irmãos? Neemias não se juntou nem com aqueles que dizia ser espirituais. Nem com aqueles que dizia ter a palavra da verdade. Não se misturou. Ele, quando recebe a carta, o que que ele diz? Eu estou fazendo uma grande obra. Qual era o desejo de Sambalates e Tobias? Simplesmente mexer com Neemias de uma tal forma que Neemias largasse a obra que estava fazendo. Porque na Bíblia está escrito, eles dizem assim: vamos fazer assim, porque quando ele vier ter conosco, as mãos dele vai enfraquecer. Você é que decide. O que que você quer deixar para a sua descendência?
Não adianta falar que na hora que você está vivendo, você nunca pensa na morte. Nós pensamos na morte. Pensamos na aposentadoria. Às vezes mais cedo ou às vezes mais tarde. Mas pensamos. E um dia desse, conversando com a pastora, nós estávamos dizendo: e se eu morrer? Oh, meus irmãos, que legal que seria para mim hoje se eu morresse. Primeiro que eu ia me tornar o grande santo homem de Deus para todos. Isso é fato, morreu? Nossa, esse homem fazia um trabalho. Você imagina como que não estaria no Face. Meu velório seria cobiçado, sabe por quê? Porque meu velório vai ser chique, você tem que viver para ver. Porque eu já falei que se meu velório não for chique, eu volto. Você está entendendo? Ah, já estou imaginando. Aqueles que não vieram, que foram convidados para vir na inauguração de nossa igreja, que ninguém quis aparecer aqui, na grande festa. Sabe por quê? O brilho da tua vitória, desde alegrar seu irmão, ofusca ele. Mas você prefere ficar dando um de coitadinho. Ai, eu sei, o problema que eu tive com mamãe, com papai. Olha, aquilo que eu ouvi do meu marido, do meu esposo, daquela namorada, daquela que me deixou no altar, aquela não sei o quê. Meu irmão, acorda. Acorda, é a sua vida. Aleluia. Aleluia. Quando você vê hoje alguém falando assim, Assembleia de Deus de Londres, lembre de uma coisa, nos primeiros cultos, na inauguração da igreja, nos primeiros cultos, passava uma mulher para lá e para cá, na porta da igreja, com o culto acontecendo, olha para você ver, dizendo assim, essa igreja é do diabo, essa igreja vai fechar, essa igreja é do diabo, essa igreja vai fechar, essa igreja é do diabo, essa igreja vai fechar, parecendo galinha quando é feito de macumba, que fica na porta da sua casa, para lá e para cá, só tem aquela direção ali, ó. E andava assim, ó, e o culto lá comendo lá dentro, lá ela estava, essa igreja é do diabo, essa igreja vai fechar, essa igreja é do diabo. E a igreja não tinha nem registro ainda. Estava começando ainda, nem tinha coisa. Já começaram, a igreja é do diabo, a igreja vai fechar, a igreja é do diabo. E eu vou dizer uma coisa, Deus tem feito o diabo observar que a bênção dele está sobre esta casa. Aleluia! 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 O que eu estou fazendo hoje? Eu estou te dando a senha para uma vida vitoriosa. Aleluia! Aleluia! Muitas das vezes, olha aqui, muitas das vezes não. O que a Bíblia diz? A Bíblia nos ensina, irmãos, que as coisas espirituais só decidem os espirituais. Só os espirituais. Só os espirituais. Aí as pessoas perguntam para mim, às vezes, como é? Vários pastores perguntam: como é que o senhor consegue pagar todos os compromissos da igreja com um povo que não são ricos milionários e não ofertam ofertas gigantes? Como? Eu falei, justamente, é a graça poderosa de Deus. Aleluia! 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 A graça de Deus. Deus, olha aqui. Pastor, o que eu preciso para ter uma vida vitoriosa? Deixa Deus achar graça em ti. Deus foi com a tua cara, acabou. Hã? Mas se comporta bem para ele ir com a tua cara. Anda direitinho. Deixa jorrar aí só água boa. Anos e anos e anos e anos. Aleluia. Aleluia. Deus vai te dar sabedoria onde você não tem achado. Deus vai te dar tesouros escondidos que vão vir para a tua mão. Aquilo que não é nada para alguém, para você vai ser um tesouro. Aleluia, aquilo que para uns olham e falam, isso é uma pobreza, mas você vai olhar e vai ver a riqueza naquilo, e a graça poderosa.
poderosa de Jesus dominará você. Tu vai crescer espiritualmente. A sua descendência saberá que Deus é contigo. Que Deus foi contigo. Aleluia. Aleluia. A sua descendência. Aleluia. Diga comigo, eu jorrarei água doce e não amarga. Minha descendência saberá que o Senhor me abençoou, que Ele me mandou contar estrelas. Ah, tá lá na briga. Que Ele me falou: alargue as tendas, o lugar está pequeno para o que eu vou fazer. Deus me honrou. E quando eu não tinha as campinas, nos lugares secos, Deus me prosperou. A minha descendência saberá que eu vivi por fé, não de aparências. E tudo que o Senhor me entregou, levante a sua mão e adore ao Senhor. Com o Senhor, a bênção dele agora.
irmãos. É eu e você que decidimos. Nós decidimos o que queremos ser hoje, e amanhã, e depois. Até hoje, se fala de Moisés. Até hoje se fala do apóstolo Paulo. E até hoje fala de Jonas. Como que você quer ser lembrado? Como o apóstolo Paulo? Como Pedro? Ou você quer ser lembrado como Moisés ou Abraão? Como que você quer ser lembrado? Você quer ser lembrado como Mara? Saiba o significado de Mara. Águas amargas. Como que você quer ser lembrado? Como Pedro? Como Felipe? Como João? Ou como Judas? É você que decide. Porque às vezes, o que, que Satanás nos engana na questão da fonte da bênção ou da maldição? É exatamente, Satanás traz à nossa memória coisas que nós não deveríamos nem lembrar mais. E aí nós colocamos o mundo inteiro como errado. A vida, Deus quis assim. Diga assim: eu vou crescer. Eu vou crescer a ponto do Espírito Santo, através de sua palavra, controlar minha mente, minhas emoções, os meus atos, tudo em mim glorificará o nome do Senhor. Eu fiz uma aliança com meu Deus, a minha descendência saberá que Deus nunca me deixou faltar nada. Vivi sempre em sua dependência, e o meu tudo no altar eu entregava. A minha descendência saberá que Ele me chamava pelo nome. Um dia Ele me disse: sou teu amigo.